Olá pessoal, aqui é o Fábio da Boson Treinamentos e nesta videoaula vamos aprender a instalar o servidor FTP no Windows Server 2008 R2. Mãos à obra então. Bom, para instalar o FTP, um servidor FTP no Server 2008 R2, primeiramente eu preciso instalar o servidor IIS, tá? O servidor web. No meu caso, eu já tenho o servidor web instalado, tá? De uma outra videoaula que eu gravei. Se você não tiver o servidor web instalado, basta clicar em adicionar funções e fazer a instalação normal, tá? Consulte nossa outra videoaula sobre servidor web para ver como fazer isso, é bem simples. Eu já tenho o servidor web instalado, mas não tenho o serviço de FTP ainda. Então, aqui no meu gerenciador de servidores, eu vou descer a barra de rolagem até servidor web. Tá aqui, servidor web. E vou clicar em adicionar serviços de função, tá? Pronto, abri, selecionar serviços de função. Se você estiver instalando o servidor web agora, você também vai chegar nessa mesma telinha e aí você faz o mesmo que eu vou fazer aqui. Desce a barra de rolagem e clica em servidor FTP. Tá, só dá um clique em servidor FTP, deixe marcado serviço e extensibilidade de FTP, clique em próximo e manda instalar. Bem simples. Legal? Então a gente aguarda a instalação. Vamos para o próximo passo já já. Bom, nós vamos instalar o servidor FTP e preciso fazer alguns testes para ver se a gente consegue acessá-lo. Coletando resultados na instalação. Beleza. Fechar. Instalação bem sucedida. Tá, o serviço de função do FTP foi instalado. Vou fechar o gerenciador de servidores. Eu vou criar uma pasta aqui na tela, aqui na minha área de trabalho mesmo, só para a gente poder fazer testes. Eu vou chamar essa pasta, por exemplo, de dados FTP. Dados FTP. Legal? Vou colocar alguma coisa dentro da pasta. Sei lá, um arquivo qualquer. Vou criar um arquivo de texto aqui qualquer. Então, arquivo de texto. Pronto. Só para constar. Então, deixa essa pastinha aqui. Você não precisa compartilhar essa pasta na rede, tá? Ela vai ser acessível apenas por FTP. Claro, se você quiser compartilhar, você pode compartilhar. Mas para usar o FTP nela não é necessário, tá? Próximo passo é criar um grupo para os usuários do FTP, tá? Então, vai ter um grupo para o qual a gente vai dar permissão de acessar o FTP. Então, eu vou até o AD. A gente abre o nosso Active Directory. Usuários e computadores do AD. Vou criar esse grupo no container users. Então, criar grupo. Tá aqui. Vamos dar um nome para esse grupo. Vamos chamá-lo de. Pode ser FTP underline users. Você pode dar o nome que você quiser, tanto faz. Vou deixar o escopo global, tipo de grupo sempre segurança. Ok. Está criado o grupo. FTP users. Agora eu vou adicionar alguns usuários a esse grupo, tá? Então, adicionar usuários ao grupo. Membros, não tem ninguém, né? Então, vou adicionar o administrador. Clique em verificar nomes. Ponto e vírgula. Coloco outro usuário. Vou adicionar meu próprio usuário. Então, vou adicionar o administrador e o meu usuário. Ok. Adicionados. Aplicar e ok. Belezinha. Então já está criado o grupo de usuários que vão ter acesso ao FTP. Agora eu vou fechar a janela do AD e vou abrir aqui em iniciar ferramentas administrativas, gerenciador dos serviços de informações da internet, o gerenciamento do IIS. Então dou um clique nele. Vou expandir aqui meu servidor. Sites. Veja que só tenho o meu default website, que na verdade é um website HTTP. O que eu quero é o FTP. Então eu vou clicar em Sites com o botão direito e vou acessar a opção Adicionar um site FTP. A gente vai criar um site FTP, uma configuração para o FTP. Vou dar um nome qualquer para esse site, sei lá, ftp.dc100.com. Lembrando que o meu domínio aqui é dc100.com. Tá? E aqui em Diretório de Conteúdo eu vou especificar o caminho físico do FTP, ou seja, a pasta que vai ser acessível por FTP. Então eu clico no botãozinho, vou até minha área de trabalho aqui,
Está lá, dados FTP, a pasta que eu acabei de criar. Dou OK. Beleza. Avançar. Aqui você pode configurar qual endereço IP vai responder nesse servidor FTP. Tá, eu vou deixar todos não atribuídos. A porta padrão 21. Deixa aqui iniciar site FTP automaticamente. E no SSL eu vou colocar permitir. Tá? Não vou colocar exigir, senão eu vou ter que ter um certificado SSL para conseguir fazer o acesso ao site. Eu deixo simplesmente permitir. Então, avançar. Tipo de autenticação. Vou colocar autenticação básica, porque eu quero dar permissões para o meu grupo, tá? Para aqueles usuários específicos. E em autorização é que eu especifico qual é o grupo de usuários que vai ter acesso ao FTP. Então, em permitir acesso a não selecionado, eu clico no botãozinho e escolho funções ou grupos de usuários específicos. E aqui dentro eu digito o nome do meu grupo, que no caso é FTP underline users. Veja que não tem nenhuma opção aqui para você validar ou para procurar, tem que digitar mesmo na mão. Se digitar errado, você não consegue dar a permissão correta, tá? E aqui você dá as permissões que você quer para aqueles usuários, por exemplo, ler e gravar no servidor FTP. Agora é só concluir. Beleza, foi criado o meu site FTP aqui, tá? Ainda aqui com o site FTP selecionado, eu vou abrir a autenticação FTP. A autenticação básica, veja que está habilitado, tá? Se estiver desabilitado, você não consegue fazer o acesso ao seu FTP. Então, você, se estiver desabilitado, você simplesmente clica aqui em ações, em habilitar. O anônima, por exemplo, está desabilitado, eu vou manter assim. Deixo habilitado o autenticação básica como habilitado, tá? Agora a gente vai fazer um teste simples para verificar se o serviço está rodando. Tá, vou até deixar essa janela aberta, não vou nem fechá-la. Eu vou abrir um prompt de comandos e vou escrever aqui no prompt de comandos FTP espaço localhost, tá? FTP espaço localhost. Dou um enter. Opa, ele pediu o meu nome de usuário, então eu vou colocar administrador, por exemplo. Pode ser qualquer um daqueles usuários para os quais você deu permissão. Enter, senha, usuário logado, tá? Já tenho o meu prompt do FTP aqui. Então, meu servidor FTP está funcionando já. Ah, opa, ls. Então, deu um ls. Um comandinho ls, ele mostrou aqui o arquivo de texto que eu tenho lá dentro do txt. Ele conseguiu mostrar o conteúdo daquela pasta, demonstrando que o FTP está acessando aquela pasta que a gente criou na área de trabalho, a pasta dados FTP. Belezinha, né? Bom, para que serve um servidor FTP que eu só posso acessar do próprio servidor? Então, a gente quer acessar esse servidor FTP de outras máquinas. Para isso, a gente tem que criar uma regra no firewall para liberar o acesso a esse servidor FTP. Então, vamos fazer o seguinte. Vou fechar aqui o prompt, o gerenciador do IIS. Vou até o painel de controle do meu servidor. Aqui ele está com categoria, vou colocar ícones grandes. E vou abrir o firewall do Windows. Então, abri um firewall do Windows, firewall básico do Windows, tá? Eu vou clicar em permitir um programa ou recurso pelo firewall do Windows. Então, quando eu clico nesse item, aparecem os programas ou recursos que já têm acesso ou não através da rede. Então, eu vou descer a barra de rolagem até encontrar servidor FTP. Veja que o servidor FTP já está liberado. Então, já está marcado para o domínio, rede doméstica corporativa e acesso público. Mas isso não é suficiente, tá? A gente vai ter que permitir um outro programa para poder ter acesso ao FTP. Então, eu clico em permitir outro programa. Mando procurar. Veja que você já cai na pasta System 32. E aqui dentro, você vai descer a barra de rolagem até achar o item. Cadê ele? SVC Host. Aqui, SVC Host. Então é SVC Host, processo de host para serviços do Windows. Clique em abrir. Processo de host para serviços do Windows. Adicionar. Ele vai aparecer aqui, processos, processos, letra P,
e daqui processo de host para serviço do Windows. Beleza? Dá OK. Pode fechar o firewall e está configurado o seu servidor FTP. Agora é subir uma máquina de testes para verificar se você também consegue acessar o servidor. E para isso eu vou subir esta máquina aqui. Veja, eu estou logado localmente nesse servidor, nesse outro computador, não estou no domínio, tá? Essa máquina não faz parte do domínio, ela não tem nada a ver com outro servidor, ela só está na mesma rede apenas. Tá? Então eu vou abrir o meu prompt de comandos e vou tentar acessar o meu servidor, por exemplo, FTP 192.168.100.1. Dou Enter. Pedi o usuário, administrador, enter, senha, logado, consegui me logar no servidor FTP. Tá? Comando ls e mostra aqui o meu arquivo de texto txt. Perfeito, está funcionando perfeitamente. Legal, pessoal? Então, configurar o servidor FTP no Windows Server 2008 R2 é isso aí. Só seguir esses passos todos e o servidor FTP estará funcionando. Lembrando que o FTP não é um serviço dos mais seguros, né? Se você puder fazer o acesso ao seu servidor de outras formas, melhor. Tá? Mas se você precisar mesmo do FTP, esse é o procedimento. Beleza? Então aproveite para se inscrever no nosso canal aqui no YouTube. Acesse o nosso site www.bosontreinamentos.com.br e curta lá a nossa página do Facebook, Boson Treinamentos. Obrigado, pessoal, e até a próxima.